Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo é sobre solados. Me perguntaram, né, onde eu compro esse solado, de quem são, para poder estar fazendo esses tênis de adulto. Então hoje eu vim falar mais sobre esses soladinhos. Já falei aqui com algumas pessoas, mas é melhor fazer o vídeo, né? Porque aí já expande mais as informações. Enfim, esses solados aqui, eles são vendidos pela Karina Aviamentos. Eu vou deixar na descrição do vídeo o contato dela, tá? Eu comprei com ela esses solados. Já vem com as palmilhas, tá bom? Então, eles vão da numeração 34 a 39. Eu comprei apenas da 35 até a 39, tá? E mais pra frente eu vou estar comprando 34 também. Os que ela vende lá, eles são furadinhos, tá? Mas eu pedi sem furos. Caso vocês queiram sem furos, aí vocês vão ter que aguardar um pouquinho, né? E ir direto pro WhatsApp pra poder estar pedindo. Mas não faz diferença com furo ou sem furo. Tem até aqui um aqui, ó, com furos para estar mostrando para vocês. Esse aqui é outro tipo de solado, tá? Mas a furação é feita da mesma forma. Aí vem os furinhos. É até bom e melhor, porque o seu sapato vai ficar, seu tênis vai ficar ainda mais firme, mais seguro, tá? Depois você faz uma costurinha aqui com uma linha da mesma cor do solado, vai ficar show de bola, tá? Então não interfere se você quiser comprar direto com os furos. Não tem problema nenhum, pode comprar tranquilo que vai dar o mesmo resultado. A única diferença é que vai ter essa costurinha aqui a mais, tá? Tem esse tênis aqui, ele é parte do projeto que eu estou, tô para lançar, se Deus quiser, em outubro, tá? Eu ia lançar agora em setembro, mas só que eu tô testando materiais e eu quero passar as informações certinho para vocês. Já fiz um vídeo sobre os cadarços, sobre esses enfeites ilhoses. Procurem aqui aqui no canal, que tem disponível, onde eu passo todas as informações, tá bom? E quando eu terminar os meus testes de linha, tô testando linhas para ver qual que é mais confortável, coisa e tal, eu vou estar já começando a gravação e divulgação do curso, tá? Leia, compra direto pelo site, tá? Gente, enfim, é isso, tá? Esses solados aqui são de PVC, tá? É um material bem maleávelzinho, ó. E é fácil fazer furação se você quiser comprar ele sem furar. O pedido mínimo eu acredito que seja R$50. Lá pelo site, eu acredito que seja R$50 o pedido mínimo, tá? E enfim, é isso, gente. Fique com Deus. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e dessas informações que eu passei pra vocês, tá?